Não, mas peraí. Não, Se eu não pergunto, gosto. não, você for um negócio de sapatão, mas sapatão não pode ter unha Não, grande, não? eu sou bi, mas assim, quando você é casada com uma mulher, você não pode ter unha grande, né? Fica aí na mente das pessoas. Cabe a cada um imaginar alguma Ah, coisa. entendeu? Porque eu sou Você é DJ DJ, Tantra, uai. como diz a Ludmilla. Eu sou Já DJ. rolou de você tá lá de DJ lá, estourar uma parada e pegar na sua lata, ou então você se assustar com o Qual negócio? DJ? O DJ em casa ou o DJ da pista? Tô brincando. O DJ Sabe a cara de sem graça? Foi que eu fiquei. Paisagem. da pista. O DJ. O DJ da pista já. Mas o DJ de casa não, Aí ele fica porque. vermelho, ele quebrar.